Criador do céu e da terra. Bendito seja o Deus Altíssimo, que entregou nas tuas mãos os teus inimigos. E Abraão, Deus bendito de tudo. Palavra do Senhor. Oh,
Naquele tempo, estava Jesus a falar à multidão sobre o reino de Deus e a curar aqueles que necessitavam. O dia começava a declinar. Então os 12 aproximaram-se e disseram: manda embora a multidão para ir buscar pousada e alimento às aldeias e casais mais próximos, pois aqui estamos no local deserto. Disse-lhes Jesus: dai-lhes vós de comer. Mas eles responderam: não temos senão 5 pães e 2 peixes. Só se formos nós mesmos comprar comida para todo este povo. Eram, de facto, uns 5.000 homens. Disse Jesus aos discípulos: mandai-os sentar com grupos de 50. Eles assim fizeram e todos se sentaram. Então Jesus tomou os 5 pães e os 2 peixes, ergueu os olhos ao céu e pronunciou sobre eles a bênção. Depois partiu e deu-os aos discípulos, para eles os distribuírem pela multidão. Todos comeram e ficaram saciados, e ainda recolheram 12 cestos dos pedaços que sobraram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Esse é o sacramento às irmãs da confraria de Nossa Senhora de Nazaré. A todos nós que celebramos a Eucaristia. E começo não com as leituras que ouvimos agora, mas com a primeira leitura deste testemunho de 23º do Tempo Comum. Quais são os desígnios de Deus para o homem? Qual é a intenção de Deus para o homem? Depois, uma frase daquela pequena, mas grande mulher que o Santo Padre hoje deu à Igreja como testemunho de santidade e que está presente em todas as capelas das casas das missionárias da Caridade. Celebra esta Eucaristia como se fosse a primeira, como se fosse a última, como se fosse a única na tua vida. Isto, pegando nos desígnios de Deus e nas intenções de Deus para cada um de nós, eu dizia na parte da manhã, nas minhas comunidades, que alguns dizem que não há resposta para estas perguntas. Mas eu atrevo a dar a resposta. E é o que o Evangelho nos diz: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Ou ama o próximo como a ti mesmo. E quais as intenções de Deus para conosco? A mesma coisa: amar. E celebrar a Eucaristia, celebrar esta dádiva, é como dizia o Papa Bento XVI, ainda há poucos meses, no dia em que celebrávamos os 65 anos da sua ordenação sacerdotal. Eu agradeço, ação de graças, agradecimento, alegria e o que quiser acrescentar nesta vivência da Eucaristia, nesta dádiva de Jesus e de nós próprios, porque é isso que importa. Viver a Eucaristia é viver a nossa própria vida, é dar testemunho da nossa própria vida, é recordar a nossa vida. Dizia-nos São Paulo na segunda leitura: todas as vezes que comeres e beberes deste pão, anunciareis a morte do Senhor até que ele venha. Fazei isto em memória de mim. Nós recordamos tantos aspectos da nossa vida. O nascimento.
batismo, embora o batismo seja menos giro a celebrar que o aniversário natalício. Celebramos o aniversário do nosso casamento, nós pagamos os aniversários das nossas ordenações, quer diaconal, quer também a sacerdotal, mas recordamos mais a sacerdotal do que a diaconal. Celebramos tantos aniversários e eu percebo que é mais do que isso tudo junto, às vezes esquecido. Olhamos para o altar, olha, às vezes até pensamos como as crianças, se o padre tem a glândula cheia branca, aqui deve ser bom. E aquela bolacha, mas melhor é o sentir, não da bolacha, mas daquele pouco em que recebemos a plenitude de Jesus. Escutei, tem um canto que eu não gosto, que é tens em ti um pedacinho de Deus. É. Um pedacinho é como quem diz, olha, eu vou ali, tenho uma coisinha, com medo na boca, que é para ficar muito gordo. Vou tomar uma coisinha daquela hosta, mas não vou tomar muito, porque é farinha, pode me importar. E vamos pelo alimento e não vamos pelo real sempre. Nós não tomamos um pedacinho de Jesus. Nós tomamos tudo o que ele está. Tomamos o que aqui está, o que aqui apresenta no altar, o sacrifício dele. Aquilo que Melquisedeque fez, oferecer no altar do templo pão e vinho, em ação de graças. E o Cristo, ação de graças. Isto que temos de fazer em cada Eucaristia. Não é tomar todos os meses ou todos os dias o corpo e o sangue do Senhor como se tomar como esse, e desculpe a comparação, como esse do bom cozinho da portuguesa, ou um bom prato de macarrão, ou uma sopinha de couve daquelas bem recheadas. Não é isso. Isso também é importante para a nossa vida. Mas tomamos este alimento que é o próprio Jesus. E se nos chegamos ao pé do sacerdote, ao pé do mestre extraordinário da comunhão, como se tivesse de tomar mais um alimento, não estamos errados. E bem que o Santo Padre dizia há pouco tempo que há católicos mais pagãos que os pagãos. Foi, acreditam em tudo e não acreditam. Ah, eu acredito na ressurreição, mas também acredito na reencarnação. Ah, eu acredito em Jesus, mas também acredito no diabo, que é estar bem com os dois. Eu acredito na minha fé em Deus, mas olha, mas também de vez em quando lá vou ao Mamadão e ao Caralho. Lá vou à seta praticar o pai e essas coisas todas e estamos bem, que nada menos com outra coisa. Está-se, como se costumava dizer no meu tempo, está-se numa nasce. E o que falta? Deixar o par as coisas deste mundo e tomar como certo aquilo que o Senhor já há pouco tempo nos dizia: onde está o teu coração, aí está o teu tesouro. Se o nosso coração não está em Deus, também não encontraremos Deus. Por isso afirmamos como neste
Deus está morto. Deus morreu. Porque não vamos tirar o essencial. Porque não tiramos proveito deste mundo. E então buscamos outros caminhos para nos saciarmos. É como, isto agora também aqui na fase da dieta, a senhora doutora, quando eu vou à senhora doutora, me diz, tem que comer assim, assim, uma quantidade desta, uma quantidade daquela, assim, assim. Sim, senhora doutora. Mas depois sou capaz de sair de lá, porque eu não tenho o controle. E assim também a nossa vida. Nós aprendemos, chegar ao pé de Jesus, estar com Jesus, e vamos vivendo a nossa vida com tudo isto. Mas chega uma determinada altura, há que procurar outro caminho, que este não nos sacia. E olhamos o que dizia o Evangelho. Manda embora uma tirana, porque não temos nada para lhes dar. E a resposta do Senhor é exatamente o oposto deste. Dai vós o comer. E não é o alimento físico, pegando outra vez o cozinho à portuguesa, ou a feijoada. Não é nada disso. É o nosso testemunho. É a nossa maneira de ser cristão que vai alimentar os outros. Esta gente que andava atrás de Jesus, eu penso que andava um pouco desesperado. Como nos diz o Evangelho também em algumas passagens, eram como ovelhas sem pastor. E Jesus sentia compaixão daquela gente. É gente que ainda hoje também vive, que sente falta de ar, que vê os padres, os bispos, os outros leigos, que vêm na igreja e saem da porta para fora, ainda são piores que os outros. E não sou o testemunho. Eu, em cada dia, agradeço a Deus às vezes as minhas imperfeições. Porque é sinal de ir procurando. É sinal de ir aprofundando a fé. E é sinal de também procurar ser alimento para os outros. Procurar dar a conhecer este alimento. Ser sinal de não sermos só aparência. Lembro-me uns anos, ainda estudava em Lisboa, fomos numa das cadeiras do último ano do curso, fomos visitar o Instituto Ricardo Figueiredo do Ruim, um instituto de restauro. E estava lá uma imagem de Nossa Senhora de Nazaré. Lindíssimo. Mas o homem que estava a trabalhar com ela, pegou nela e virou-me para nós. Formiga branca tinha comido o intrigo. Por fora, de noite, a bela aparência. Mas por dentro, nada. E a nossa vida às vezes é isto. Preocupamos-nos com as aparências. Olha, hoje vou usar o cabelo para o lado direito, amanhã vou usar para o lado esquerdo. Hoje vou usar um batom sem margem, amanhã um batom mais claro. Aí hoje vou usar uma camisa daquelas finórias, amanhã
amanhã ande com um ladrão. E o mundo preocupa-se com isso. Mas o interior está zero. Não tem nada. É que, como se abrisse-nos de cabeça e lá só sai ar. Não é o ar que o ucraniano tem a cadeia, de fato, nem tem a voz. É ar que não tem ar. E falta, na medida espiritual, falta-nos muito disto. Centrar o nosso coração no essencial. Naquela Eucaristia que há a primeira, a última e a única Eucaristia. Aquela que nos alegramos de celebrar em cada dia. Aquela que recebemos o dia pela primeira vez. Eu há dias, já o ano passado, fazia contas. O ano passado fez as contas de prata da primeira comunhão. E em cada dia recordo aquele momento em que pela primeira vez recebi. E uma coisa que cada um de nós tem de se recordar. É um momento que cada um de nós recorda, não só pelas fotografias, mas por aquilo que são os sentimentos que mexem com o nosso Pai. E que Jesus, o Eucaristia, que Jesus, amor, que Jesus, pão do céu, feito pelos homens, pelos anjos, que é transformado em pão do homem, como nos diz a sequência da solidariedade do corpo de Deus. Que este Jesus seja sempre o nosso alimento. E seja sempre aquele despoletar da nossa fé, seja sempre aquele despoletar de não ter vergonha da nossa fé. Estamos num momento em que precisamos de ter muita coragem. Olha, que até o Reino Unido já recomendou umas palavras que deixem de usar estas camisas, por causa do Estado Islâmico. Mas não temos vergonha. Não seja a camisa não, o hábito não faz longe, é um sinal, mas a camisa, a fé manifestada publicamente, não tenhamos vergonha. Porque não há Estado Islâmico, não há vergonha de doença quando andamos com Jesus Cristo. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para que Jesus, Filho de Deus e da Virgem Maria, pão vivo que desceu do céu, seja o alimento dos seus discípulos, oremos, irmãos. Cristo, para que Jesus, Filho de Deus e da Virgem Maria, médico celeste e do médico mortal, cura os doentes e dê esperança aos pecadores, oremos, irmãos. Cristo, Cristo, atendei. Para que Jesus, Filho de Deus e da Virgem Maria, verdadeiro Rei da paz e da justiça, extinga as guerras e ensina ao mundo o seu amor, oremos, irmãos. Cristo, Cristo, atendei. Para que Jesus, Filho de Deus e da Virgem Maria, que pronto teu pecado conosco para sempre, nos leve um dia a participar da sua glória, oremos, irmãos. Cristo,
semana em que Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comamos, isto é o meu corpo, que será entregue por thank you.
Thank you.
pedimos durar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o Santo Nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu Sacratíssimo Coração. Bendito o seu Preciosíssimo Sangue. Bendito o seu Preciosíssimo Sangue. Bendito Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo para a Bendito o Espírito Santo para a Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Cantai comigo.